E aí, pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Conseguindo, né? Hoje eu vou estar deixando, pessoal, o significado relacionado de sonhar com o namorado ou com a namorada, né? Então, pessoal, geralmente namorar faz parte da jornada de todo mundo, dos jovens, dos adultos, né? E por isso são parte da nossa rotina, de todas as pessoas. E o sonho relacionado à namorada é um sinal de que você precisa ter um pouco mais de atenção com relação ao namoro. Não é preciso se desesperar e tampouco achar que vai acabar. Porém, é interessante você ficar de olho no seu relacionamento. Com a pouca idade, as pessoas podem vir a ter, e é comum ter medo, e as maturidades faz parte. Se você foi escolhido para sonhar com o namorado é um bom presságio em relação ao namoro, com um tudo. Dependerá apenas de você fazer com que o certo seja sempre o benefício para ambas as partes. Então, pessoal, o sonho relacionado com o namorado vai depender também do tipo de sonho que você teve e, de qualquer forma, pessoal, para você manter o seu namoro firme e forte, sempre vai depender sempre de você e do seu parceiro. Então, uma pergunta que todo mundo faz: sonhar com namorada é um sinal de que o relacionamento corre risco? Então, respondendo esse tipo de pergunta, então esse tipo de sonho é, então, pessoal, esse tipo de sonho para você é para que você pare de olhar para a relação de uma forma inadequada. Por isso, por mais que às vezes seja convidativo jogar, é importante manter a cabeça no lugar e não cair em joguinho, senão corre grande risco de um namoro virar uma competição em que você disputa e só. Então, e sonhar com um namorado é um bom sinal, e principalmente que Deus acredita muito na relação de vocês como um todo. Esse aviso foi te dado em sonho, e se você souber aproveitar a oportunidade, será melhor ainda. Hoje você saberá o significado mais comum também relacionado de sonhar com a pessoa que você está namorando. Bora lá! E se por acaso no sonho você sonhava que conversava com seu namorado? Então, pessoal, conversar faz parte da vida, né? Então, e é a parte mais importante de qualquer relação. É porque é onde os problemas são resolvidos. Se você teve esse sonho, é essencial agradecer a Deus por tudo que ele tem feito por você nesse tempo. Esse sonho serviu para te avisar de que você precisa conversar mais. E isso não pode ficar para depois, entendeu? E uma dica muito importante é para você procurar dialogar nas horas boas e nas horas ruins também. Por isso fará a diferença se você não forem honestos e leais para um com o outro. Provável que venha a ter problema. Uma boa conversa é o caminho e as partes se entendam, a se unam cada vez mais, pessoal. Então, se por acaso sonhar que você está conversando com seu namorado, procura conversar mais, procura se entender com o seu namorado. Porque não tem nada melhor do que a gente viver apaixonadamente na vida, né? Então, pessoal, e sonhar que você está acariciando ou beijando o seu namorado? Então, pessoal, esse tipo de sonho é aquele que tem significado, mas vai também requerer um pouco de atenção. Sonhar com o namorado te acariciando é sinal de que ele pensa em você a todo momento, inclusive agora. Se ele estava te beijando ou namorando, é sinal de que você deve esforçar para fazer com que ele sinta a sua falta valer a pena. Então, em relacionamento com mais de 6 meses, é comum existir um pouco de afastamento por diversos motivos. O homem tem menos tendência de mostrar sentimento do que a mulher. Por isso, é importante que outra parte faça por onde. E nesse caso, você vai precisar deixar claro a ele o tanto que você ama ele. Então, já se você sonhar que está brigando com seu namorado, entendeu? Se você sonhar que ele está brigando contigo, então dá um pouco valor ao amor do parceiro. É comum. Se você sonhou com isso, é um sinal de que isso está acontecendo com você, entendeu? É importante que você passe a valorizar mais para que não exista mais problema entre vocês. Atualmente tem sido tão complicado de encontrar um amor verdadeiro que você deve sempre agradecer. Por mais difícil que às vezes o relacionamento seja, essencial, valorize o que você já tem e cuida dele. Em pouco tempo as coisas se ajeitam e vocês vão brindar a fase boa, porque todo mudou para o melhor. E sonhar que seu namorado é um estranho. Desculpa aí, pessoal, a ligação. Então, pessoal, sonhar que o seu namorado é um estranho. O sonho requer que tenha um pouco de reflexão em relação ao seu relacionamento. As pessoas podem não ser mais
é mais indicada para você, e por isso é essencial que você procure analisar o todo. Procure não ter medo de mudar o mesmo terminar o relacionamento, porém, tudo deve ser feito ponto a ponto. Então, isso por acaso você sonha que você está brigando com seu namorado, você vê namorados brigando, entendeu? Um casal de namorado às vezes se desentende, é por isso que é necessário que você tenha sempre muita atenção. Sonhar com o namorado brigando ou com a namorada é um sinal de que você precisa valorizar a relação. Busque fazer uma viagem longa e juntos, e aproveite o tempo que tem para ficar sempre junto. Então, pessoal, e sonhar que, com um namorado triste por não ter você? Se você sonhou que seu namorado não tem você, é um sinal de que ele irá se esforçar para te agradar. O medo que ele tem de perder é tão grande que a atitude dele será a agradar em todos os momentos. Hoje em dia, as pessoas já não conseguem mais procurar melhorar pensando na outra parte do namoro. Então, pessoal... Então, esses foram alguns significados relacionados a sonhar com um namorado. E geralmente o pessoal pergunta se sonhar com um namorado, se é um sonho bom, se é um sonho ruim. Então, pessoal, mas com toda certeza a razão, que é, por pior que seja a situação, ela sempre existe a chance de conseguir melhorar a paranama. O segredo é de ter um diálogo, analisar as atitudes, principalmente ter humildade para não deixar o namoro virar uma disputa. Bom, pessoal, espero que tenham curtido meu vídeo. Se puder, deixe seus comentários. E até o próximo vídeo, pessoal. Like.